Vila Nova de Gaia is the second largest municipality in Portugal and is part of the Porto Metropolitan Area, more specifically in the south margin of the River Douro. The famous port wine cellars are located in this city. Originally created by two independent towns, Gaia and Vila Nova, they became a city on the 28th of June in 1984. The connection to the neighbour city is particularly strong, and not just because they share the heritage of the port wine. In the past, bourgeois and noble families of the invincible city of Porto had farms and holiday houses in Vila Nova de Gaia. Currently, due to the rapid economic growth, as well as the improvement in communications with the northern region, Vila Nova de Gaia is home to a large percentage of the population that works in Porto. The councillor, Mário Fontemanha, in interview on the Covenant of Mayors, gives emphasis to the environmental concerns that have been part of the political agenda of Gaia City Council. Como compromisso político que é, obriga a que os políticos que subscrevem essa convenção, digamos, tenham pelo menos uma orientação e tenham pelo menos esse mesmo compromisso no sentido de ouvir em conjunto a tentar igualá-lo ou superá-lo. Há 10 anos esta parte, Vila Nova de Gaia não tem feito outra coisa senão tratar do seu bom ambiente e de tratar, digamos, daquilo que nós julgamos ser a sustentabilidade para o futuro, para que os cidadãos possam viver bem num concelho que é o segundo maior município do país. Inner Gaia is helping the City Council in the implementation of environment and climate change projects. A Inner Gaia foi criada há 10 anos, exatamente no sentido de, já com essa perspectiva no futuro, de nós termos o cuidado e de racionalizarmos, no fundo, o gasto da energia, por um lado, daquela energia que é consumida, e, por outro lado, racionalizarmos também aquilo que são os projetos para o futuro em termos de sustentabilidade na economia do consumo energético e nas alternativas que são possíveis para esse consumo. And we are about to find out that in Gaia, they don't lack ideas or projects that promote sustainability. A produção do biogás no sul do Douro. Temos o caso em Gaia do aproveitamento de biogás a partir do aterro de Sermondo, onde a produção atualmente já atinge 4,5% do consumo de energia elétrica de Vila Nova de Gaia, o que isso significa que são largas toneladas de CO2 que não são emitidas ou que se podem contabilizar como redução. Recolha dos óleos alimentares usados para a produção de biodiesel. Queremos que as frotas ou a frota da Câmara também trabalhe e comece a consumir esse biodiesel. E fizemos um protocolo também com a CCDR para a melhoria da qualidade do ar, prevendo-a para o futuro e já num futuro imediato a construção de 2 novos parques urbanos em Vila Nova de Gaia. Provocar que as pessoas andem e façam a sua mobilidade através de bicicletas a energia elétrica. Com uma participação económica extraordinariamente vantajosa para as pessoas e aproveitando uma grande maioria do tempo bom que nós temos, fazendo de facto essa mobilidade através de bicicletas elétricas, que isto chamamos-lhe a ciclocídio. Toda esta panóplia de incentivos, iniciativas que lhe estou a dizer, digamos, são fundamentais para a sustentabilidade e para este equilíbrio e para esse compromisso que é o Covenant of Mayors. The people that live in Gaia congratulate the local policy initiatives, but they have some suggestions. Eu apoiava mais as energias renováveis, porque o mundo e o país, neste caso estamos a falar em Portugal, depende de nós, não é? E nós vimos aí ao longo do dia e pessoas que não querem saber, é cigarros para o chão, é papéis para o chão, é tudo, por aqui se vê o respeito e a cultura que temos pelo nosso ambiente, pelo país. Aumentar as zonas verdes, boa área de saneamentos, reciclagem e tentar diminuir a poluição. But Gaia, the only municipality in Portugal with blue flags all along its coast, a total of 17 kilometres, has also emphasized the importance of renewable energy. Grandes medidas que nós estamos a adotar ou que vamos adotar a curto prazo aqui em Gaia têm a ver com a iluminação pública, têm a ver com a produção a partir de energias renováveis, de energia elétrica ou mesmo energia térmica, conforme o caso, seja para a água quente solar ou seja para a produção ou microgeração de energia elétrica.
Depois há um plano que tem a ver com a reabilitação do centro histórico, que é aqui a zona das Caves, do Vinho do Porto, que é uma zona de património mundial, para o qual foi desenhado um plano mestre de reabilitação urbana com todas as exigências energéticas. Digamos que vão desde a questão da certificação das habitações, de todos os edifícios de serviços e também das novas unidades que estão a ser construídas, em que os cuidados no projeto das próprias unidades, sobretudo os hotéis que estão aqui previstos e do centro de artes, já têm a ver muito com as novas normas de eficiência energética e com uma grande utilização de energias renováveis, bem como energias passivas, para que não haja necessidades de consumo tão elevadas. Relativamente à mobilidade, criou-se um espaço fechado, onde a redução do CO2 é efetiva, porque o número de veículos que podem circular nesta zona fechada da cidade está condicionada. Na generalidade do território, o projeto do metro tem vindo a avançar muito significativamente. No próximo ano, o metro chegará à Vila d'Este, em dezembro de 2010, e isso vai permitir que mais de 20 mil pessoas tenham acesso ao metro, que tem vindo a constituir um sucesso na redução dos quilómetros percorridos por cada família em Gaia, ou a redução do transporte individual. Paralelamente a isto, fez-se uma semaforização através de LEDs eletrónicos e, além disso, em todos os serviços públicos está lançado e vai ser concretizado nos próximos 2-3 anos toda a certificação energética dos edifícios, com introdução das medidas corretivas desses mesmos edifícios. Nos edifícios tipo desportivo, portanto, quer sejam pavilhões, quer sejam piscinas, temos um programa para a introdução de água quente solar, por um lado, que o caso da piscina da Granja é um caso efetivo, como também temos na piscina Maravedi, que é uma piscina aqui no centro da cidade e que, por estar integrada num conjunto habitacional que faz sombra, nós vamos optar por uma cogeração. Digamos que a questão central do Covenant of Mayors é medir o ponto de partida. Portanto, nós temos a matriz energética que foi já vamos na segunda edição, que já saiu, e agora estamos a preparar a terceira, para vermos o ponto de partida, não é? Para daqui a 2-3 anos podermos analisar em que direção estamos a ir, porque uma coisa é eficiência energética, outra é eficiência económica e outra é o resultado que se obtém, porque se não conseguirmos reduzir, depois terá que ser analisado porquê. Luís Castanheira takes the opportunity to add the projects of public awareness to the list of solutions, as well as energy efficiency. For example, the public lighting in the street and the municipal buildings. Nós temos um grande projeto, uma grande linha de atuação atualmente na área da iluminação pública, que de facto no curto e médio prazo poderá ter um impacto muito, muito, muito significativo ao nível das emissões de CO2, da redução dos consumos e da redução dos custos para o município, mas as nossas atividades de sensibilização e que vão ao encontro daquilo que é a gestão da procura com a população podem ter um impacto idêntico ou ainda superior, sendo que estamos a tratar coisas completamente distintas, porque uma é mais de curto e médio prazo, a outra é algo que exige um esforço mais consistente, longo no tempo, e que ao mesmo tempo é mais intangível numa primeira fase, digamos assim. Portanto, nós temos várias linhas de atuação, desde a certificação energética de edifícios, de todo o município. A Energaia é a única agência de energia neste momento no país certificada para fazer certificação energética de edifícios. Portanto, é uma área de atuação que temos. A solução passa por incorporar todas essas vertentes e não apenas uma ou duas delas. All these ideas have as a goal that is to meet the objective set out by the Covenant of Mayors and, as a consequence, help save the planet, but without any demagogy. Sem ser demagógico nesta matéria, porque eu podia lhe dizer o seguinte: nós dentro de 1, 2, 3 anos temos a cumprir o projeto dos 20-20-20. E porque temos tido uma política sustentada ao longo de 10 anos, eu estou convencido que nós estamos muito bem colocados para sermos dos municípios, pela Europa fora, capazes de, no fundo, garantir que esse compromisso é uma realidade.